And we'll fly. Oh, we'll fly. Vocês estão de boa? Eu tô de boa, moça. Eu vou fazer um bike check dessa bike aqui. Muito top. Se inscreve no canal do dono dessa bike. Os legalizados. Vai estar aí na descrição. Velocidades. E 7 aqui. Bezinha da Azul. 50 mm. Caixa de direção Neco. Suspensão Spyder 300. Disco 160. Pinça da Cipo. Raiação inox e aro VMAX. E o cubo é WG. Pneu Levorin XS 1.95. Banco WG. Canote Ing One. Pé de vela Shimano ponta quadrada. Pedalzinho de plástico normal. Aqui mesma coisa. Raio inox, aro VMAX e cubo WG. Catraca da Shimano 7 speed. Marca aqui Shimano TZ. Macaquinho da frente, Shimano, blocagem não tem marca, protetor de corrente não sei que marca é, esqueci de falar, o guidão é da Absolute, 780 mm. Por isso, esse foi o vídeo, se gostou deixa o like, se inscreva no canal dos parceiros aí na descrição. Então esse foi o vídeo, ativa o sininho e falou!